paz do Senhor Jesus, estamos iniciando mais um Instantes Finais, a sua aula de profecia e de escatologia bíblica no seu lar. Hoje nós teremos mais um programa especial, estamos contando com a presença do professor Saulo Soares. Vamos continuar falando aqui acerca de Jesus de Nazaré, o Messias esperado pelos judeus. E eu quero desde já agradecer por sua audiência. A você que nos acompanha pela TV ou pela internet, que Deus te abençoe que as bênçãos do Senhor Jesus sejam derramadas sobre a sua vida, sobre a sua família. Seja muito bem-vindo aos instantes finais. E eu gostaria de lembrar que o professor Saulo Soares, ele é teólogo, é professor do nosso seminário teológico, ele ensina diversas disciplinas e também é escritor, é autor de três obras, três livros que foram lançados editados pela nossa editora Bereia. O primeiro Sobre a Grande Tribulação, o palco do Anticristo, onde ele fala com muito detalhe, com muita maestria, acerca desse importantíssimo evento escatológico, que é a Grande Tribulação, e também sobre a pessoa do Anticristo. O que é que as profecias dizem acerca do Anticristo? A segunda obra é Jesus de Nazaré, o Messias, onde o professor Saulo Soares aborda. Dezenas de profecias acerca do Messias esperado pelos judeus E a terceira e última obra Que nós já tivemos a oportunidade de entrevistá-lo aqui também no programa Sobre Israel e a Igreja ontem, hoje e amanhã Inclusive, se você ainda não assistiu Esses programas já estão disponíveis lá no YouTube Professor Saulo Soares, seja muito bem-vindo É um prazer recebê-lo aqui no programa mais uma vez Obrigado, professor Givanildo O prazer é sempre nosso de estar aqui participando de um programa tão maravilhoso que Deus colocou no seu coração e no coração do nosso pastor para que os irmãos participem deste glorioso trabalho. Muito muito bem, lembrando também que nós já tivemos a oportunidade de entrevistar o professor Salo Soares, já estudamos diversas profecias messiânicas, nós estudamos as profecias sobre o Messias esperado pelos judeus, estudamos sobre as profecias que dizem respeito ao nascimento do Messias. Sobre o ministério do Messias, sobre o sofrimento, morte, ressurreição e a ascensão do Messias. Diversas entrevistas, diversos programas que já estão disponíveis lá no YouTube. A partir de hoje, nós vamos falar sobre o povo judeu, o que ocorreu com o povo judeu após a morte, após a ressurreição, após a ascensão de Cristo. Vamos falar sobre temas importantíssimos, como, por exemplo, vamos falar sobre a invasão romana, vamos falar sobre a fortaleza de Massada, vamos falar sobre a Inquisição, vamos falar sobre vários é, temas históricos. Que abordam o povo judeu, os descendentes de Abraão, Isaac e Jacó. Professor Saulo Soares, qual a importância de nós estudarmos essa história do povo judeu, mesmo após a morte, a ressurreição e a ascensão do Messias? A importância de estudarmos o que, o que tem acontecido com o povo judeu desde que rejeitaram a Jesus de Nazaré é sumamente importante para nós compreendermos. Como Deus antecipou tudo isto que está acontecendo com Israel centenas de anos antes, através dos seus profetas. Que coisa interessante. Tá Quer dizer, até essa invasão romana, é, a dispersão do povo no ano 70, isso também estava predito nas Escrituras? O próprio Cristo profetizou isso, Moisés profetizou isso. Que tudo isto foi profetizado. É porque a Bíblia. Professor Jevanildo, como o senhor bem sabe, ela tem N profecias. Sim, sim. Agora é preciso interpretá-las. Isso. O senhor sabe que as profecias ela tem a sua, a sua mensagem imediata, sim. e sua mensagem imediata para o amanhã. Certo. E é preciso separar uma coisa da outra para poder sim, nós entender, para podermos entender. Muito bem. Então, professor, nós já tivemos a oportunidade de estudar aqui as profecias acerca do sofrimento, da morte, da ressurreição e até da ascensão de Jesus, né? Então, nós sabemos que após a sua ressurreição, Jesus ainda passou 40 dias aparecendo aqui muitas vezes na Terra e depois foi assunto aos céus. E hoje nós gostaríamos de saber o que ocorreu com o povo judeu depois da ascensão de Jesus. O que é que as profecias dizem acerca do povo judeu desse período? Bem, podemos adiantar o seguinte: que quando Jesus subiu para o céu e assentou-se à direita de Deus, uns 37 a 40 anos depois, cumpriu-se literalmente aquilo que Jesus tinha profetizado sobre Jerusalém, Jerusalém e o povo de Israel. E durante 19 séculos 19 séculos o povo judeu foi xingado, perseguido, morto, é, rasgado, dividido, humilhados, massacrado, quase que eram dizimados. E voltaram para sua terra em 14 de maio de 1948. E a história que nós tra tratamos nessa obra... Não é apenas a sua volta para a sua terra, porque depois que voltaram para a terra, aconteceu muita coisa como ainda hoje acontece. Sim, sim, sim. Não aceitam Israel na terra. Isso. O assunto é, é mais tremendo que aconteceu com Israel, ou judeus, é depois que ele for expulso, depois da invasão romana, até a sua volta para a terra. Então perceba. É... O cativeiro babilônico, na verdade, foram 70 anos. Né? Depois de 70 anos, Ciro autoriza o povo a retornar. Sim. Eles retornaram em três levas, né? com Zorobabel, com Esdras e depois é, com Nemias. E estiveram na sua pátria, eu vou calcular, em mais ou menos seis séculos. Então, no ano 70, foram dispersos mais uma vez. E passaram quase 20 séculos, quase 2 mil anos né? espalhados pelo Sim. mundo. Assim, é, e não havia mais o mandamento falando de uma esperan esperança, expectativa do seu retorno. Eu posso dizer que o retorno dos filhos de Israel à sua pátria isso é um milagre, né? Só se explica com um milagre. Sim. E quero adiantar o seguinte: a gente às vezes pergunta, professor Givanildo, por que Deus é, castigou Israel é, espalhando eles pela terra? Tá, isso é uma profecia. Sim. Se serão espalhados. Mas é como diz, Deus, tudo tem um propósito. Sim, Todo o propósito certeza. de Deus não é apenas um. Quando Deus faz algo de bom ou castigo, ele tem vários propósitos. Como Israel foi chamado para ensinar nações as leis divinas, Israel não fez isso. Deus mandou, espalhou ele pela terra pela sua desobediência. E eles tiveram que falar de Deus durante. Quase dois mil anos em todas as nações que ele tiveram espalhado. Então, de qualquer maneira, o que Deus queria que Israel fizesse, ele fez, mas não os abençoou por causa disso. Porque quando Deus manda um povo ou uma pessoa fazer algo, e a pessoa faz de bom grado voluntariamente, Deus abençoa porque ele fez o trabalho, porque ama o trabalho, porque ama aquilo que Deus mandou fazer, e o abençoa. Mas Israel fez o que Deus mandou. Certo? Mas Deus não abençoou, não perdoou por causa disso. Por isso que aí Deus ainda vai ter um trato com Ele. Professor, o senhor falou que Moisés falou acerca desse tema, desse assunto. Em, em que texto bíblico nós podemos é, ler acerca dessa profecia é, de Moisés, acerca dessa dispersão? Do sofrimento do povo judeu, Moisés, quando estava nas campinas de Moabe, depois de 40 anos, antes de entrar na Terra Prometida, o livro de Deuteronômio é o discurso de Moisés. Sim. Aí quando ele chega no capítulo 28, Sim. até mais ou menos o versículo 14, 12, 13, ele fala das bênçãos que Israel teria caso obedecesse. Isso. Só um momento, eu quero lhe convidar, se você estiver na sua residência, se você puder esteja também com a sua Bíblia aberta. É, livro de Deuteronômio, capítulo 28, versículos 1 a 14, professor, fala exatamente sobre as bênçãos que serão lançadas do Monte Jerusalém. Ou seja, é, em resumo, esses 14 versículos dizem o seguinte: que se o povo de Israel, ao chegar em Canaã, obedecesse à palavra de Deus, cumprisse os seus mandamentos, eles seriam prósperos, seriam Sim. abençoados. Né? Deus disse assim: Eu vou abençoar vocês no campo, na cidade, eu vou abençoar sua terra, vou abençoar sua família, enfim. Os 14 versículos iniciais são apenas de bênçãos. E bênçãos. Agora, do versículo de número 15 até o versículo de número 68, que é um, um número bem mais expressivo, são de maldições. Ou seja, se ao chegarem em Canaã, eles não guardassem a lei de Deus, não cumprissem seus mandamentos, eles seriam amaldiçoados. E aí, Deus, através de Moisés, descreve uma série de maldições que viriam sobre o povo se eles não obedecessem. Detalhando cada Isso. maldição. E quais são os versículos que falam de forma mais direta sobre... O essa nosso assunto? Sim, sim. Isto. É Deuteronômio 28, 63 a 66. Deixa eu ler esse texto. Se você estiver com a sua Bíblia, você pode ler também. Diz assim. E será que, assim como o Senhor se deleitava em vós... Em fazer-vos bem e multiplicar-vos, assim o Senhor se deleitará em destruir-vos e consumir-vos, e desarraigados sereis da terra a qual passas a possuir, e o Senhor vos espalhará entre todos os povos, desde uma extremidade da terra até a outra extremidade da terra, e ali servirás a outros deuses que não conheceste, nem tu nem teus pais, servirás a madeira e a pedra. E nem ainda entre as mesmas nações descansarás, nem a planta de teu pé terá repouso, porquanto o Senhor ali te dará coração tremente, e desfalecimento dos olhos e desmaio da alma. Ou seja, então Deus, através de Moisés, já estava prevendo isso: que dentre as muitas maldições que viria sobre o povo judeu, uma delas seria espalhá-los entre várias nações da terra. É aquilo um dos programas que nós gravamos aqui. Lembra-se quando Moisés subiu ao monte? Sim. E Deus disse a ele: Este povo não vai obedecer. Isso. Por isso é preciso fazer um pacto de um sangue. Um pacto. Então, esse pacto de sangue, Deus estava iria cobrar. Sim. Porque Deus não poderia cobrar se não houvesse um pacto. Um pacto, como nós sabemos, é como um, um, uma assinatura é, reconhecida sim, em cartões. Sim, sim. É assim? Então, o que é que Deus está dizendo aqui através da boca de Moisés? Olha, o castigo vem. E a gente sabe que Israel entrou na terra e a vaidade, o orgulho, a soberba tomou conta. Aí chega Jesus de Nazaré, que nós vimos através das profecias e dos sinais que ele era o Messias. Então, quando ele chega no final do seu ministério, naqueles três anos, ele abre a boca. Ele entra em Jerusalém montado no jumento e abre a boca. Ele diz o que vai acontecer e o evangelista Lucas no capítulo 21 do seu evangelho, versículo 20 a 24, ele Jesus ele registra a profecia de Jesus corroborando com aquilo que Moisés disse. Lucas capítulo 20, 21, 21, versículos 20 a 24. 24. Então é, eu posso dizer que essa Invasão romana, essa dispersão do povo judeu, tanto foi predita lá por Moisés como pelo próprio Cristo. É, Evangelho de Jesus, escrito por Lucas, capítulo 21, versículos 20 a 24, diz assim. Mas quando virdes Jerusalém cercada de exércitos, saber então que é chegada a sua desolação. Então, os que estiverem na Judéia, que fujam para os montes, os que estiverem no meio da cidade que saiam, e os que estiverem nos campos que não entrem nela. Porque dias de vingança são estes para que se cumpram todas as coisas que estão escritas. Mas ai das grávidas e das que criarem naqueles dias. Porque haverá então grande aflição na terra e ira sobre este povo. E cairão a fio de espada, e para todas as nações serão levados cativos. Jerusalém será pisada pelos gentios até que o tempo dos gentios se completem. Então, observe que isto era uma vingança justa, divina. Eles cuspiram naquilo que Deus assinou juntamente com eles. Havia um pacto entre Deus e eles para eles obedecerem e eles assinaram esse pacto, dizendo: Assim seja. Isso. E agora. Por falta ah, do cumprimento por parte de Israel, Deus estava cobrando. E, e isto aconteceu. E o cumprimento disso, professor Givanildo, aconteceu uns 40 anos depois. Quando, 40 anos depois da ascensão de Jesus. Isto. Quando o, o, o general romano Tito invadiu Jerusalém e cercou Jerusalém, foi um cerco tremendo. E levaram. Cativos centenas de pessoas. Vou pedir é, até para colocar uma imagem aí é, disso. Eu, eu quero invasão. chamar a atenção para o versículo 68 do capítulo 28 de Deuteronômio. Certo. Deuteronômio, capítulo 28, e o versículo 68, 68 diz assim: E o Senhor te fará voltar ao Egito em navios pelo caminho de que te tenho dito: nunca jamais o verás e ali sereis vendidos por servos e por servas aos vossos inimigos, mas não haverá quem vos compre. Observe, quando aconteceu a invasão, os que ficaram vivos, eles foram levados em navios para a feira de escravo no Egito. No Egito. Observe, professor Givaneu, uns 1.500 anos antes, Moisés está dizendo para eles, vocês vão voltar para o Egito de onde vocês estão saindo. Que coisa interessante. Mas vocês não vão voltar pelo caminho que saíram, porque eles foram no caminho do deserto a pé Sim. e agora voltaram de navio. De navios. E vocês nunca vai ver esse caminho. E vocês vai ficar tão barato que não vai ter quem vos compre. Que coisa. A história diz que quando chegou na feira do escravo, de, de escravo no Egito, o preço de um escravo ficou tão barato. Tão barato que eles não quiseram nem comprar o escravo, eles deram. Mas eles não quiseram porque já tinham escravo suficiente em casa. Quem podia ter escravo suficiente e era pesado alimentá-los. Uhum. Então não tinha serviço para eles. Aí levaram de volta e jogaram dentro do mar. Eu jogaram entendi. milhares de judeus no mar para morrerem afogados porque não tinha ninguém que os comprasse Não como tinha ninguém que os comprasse. Escravos. Os mais novos, não é? Eles e os mais fortes, eles foram levados para Roma para trabalharem no Coliseu como gladiadores. Ou então lutarem com as feras daquela época. Então, cumpriu-se literalmente o que aconteceu. É, então, essa invasão ocorreu no ano 70 da era cristã. Isso. Mais ou menos. Mais ou menos. É... 1.600 anos depois, 1.500, 1.600 anos depois que Moisés havia profetizado. Isso. Ele profetizou 1450 antes de Cristo, né? Isso. isso foi, então, mais ou menos 1520, aproximadamente, depois de Cristo. Isto. E, e, mas isso foi em 70. Sim, né? sim. Mas como ocorreu isso? Em 66, quatro anos antes. Certo. No norte de, de Canaã, em Jotapata, Onde Flávio Josefo arregimentou a rebeldes judeus para lutarem contra os romanos. Flávio José, esse escritor conhecido do mundo cristão, ele foi o general que li, é, liderou essa rebelião no norte de Canaã. Aí o que foi que Nero enviou? Enviou Vespasiano, o pai de Tito, Sim. general das forças, era general Vespasiano, e era general seu filho Tito. Eles foram e venceram a guerra na Judeia, na Galiléia. E na volta, Flávio Josefo veio como prisioneiro. À medida que iam chegando no caminho, iam chegando em Jerusalém, ele receberam uma notícia de que Jerusalém estava em revolta. Jerusalém aproveitou a rebelião do norte de Canaã e certos homens, líderes. De, da, da, do, do grupo, os Zelotes, se arregimentaram dentro, fizeram uma, uma, uma rebelião. Então veio a ordem novamente de Roma para eles irem para Jerusalém para dar cabo da religião, da, da rebelião para acabar com a rebelião. Então, no, a meio do caminho, Deus usou Flávio José e disse para Vespasiano: olha, tu ainda vai ser o César de Roma. Vai ser coroado imperador. Vespasiano não creu. Quando antes de chegar em Jerusalém, que a caminhada foi no mínimo cento e poucos, 150 quilômetros, César se suicida em Roma. E vem a ordem de Roma para Vespasiano voltar para Roma para ser coroado imperador. Isso fez com que Flávio José começasse a gozar de benefícios de Tito, que assumiu o lugar de Vespasiano. Então, Flávio José agora já vai para Jerusalém, agora como conselheiro de Tito. E invade Jerusalém. O senhor sabe que Jerusalém, como está na foto antiga aí, era uma cidade tremenda. Uhum. Os soldados romanos cercaram Jerusalém de uma tal maneira que fizeram as trincheiras, como Jesus falou. Jesus disse, te cercarão de trincheiras. Professor Givanildo, os soldados romanos colocaram em Jerusalém, é, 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 é como se fossem lanças enfiadas, e ficaram de lado, a cada 10, 15 metros, cercando Jerusalém. Ninguém entrava nem saía. Ninguém saía. É o que a Bíblia chama de estado de sítio, né? Que quando isso ocorria, quem estava dentro da cidade não podia sair para comprar, vender, plantar nem colher, ou, ou seja, ia acabando os suprimentos dentro da cidade. Até que eles estivessem famintos, sedentos, e aí ocorria a invasão. Aí é por isso que em Lucas 21, 20, Jesus diz: Quando verdes, Jesus é tremendo, uhum. dizendo para os judeus que o rejeitaram, Sim. quando verdes que Jerusalém está cercada, sabei que é chegada a vossa desolação. Ou seja, o vosso sofrimento vai começar aí. E isso aconteceu, professor Givanildo, a, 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 aconteceu isso numa sexta-feira. Por incrível que pareça, o senhor leu aí que já Jesus disse: olhe, orai para que a vossa fuga não aconteça no sábado. Isso. E o senhor sabe Isso. que o sábado ele só podia andar até um quilômetro e meio, e 1.450 metros. Aí das grávidas, ela não podia correr dos seus inimigos com, com, com a, a, a gestante, com be, outra com um bebezinho no braço. Quem estiver no monte, não volte. Quem estiver no telhado, que o telhado da casa era feito um caminho de guerra, não tinha telhas. Porque vai ser difícil. E quando isto aconteceu naquela sexta-feira, antes do sábado, sábado começava às seis horas da noite, os romanos se tiaram na sexta-feira. Ninguém sabe o que aconteceu até hoje. Os pesquisadores não entenderam porque foi que os soldados romanos abandonaram o posto que estavam cercando Jerusalém. E eles saíram. Aí os judeus cristãos que estavam dentro de Jerusalém aproveitaram para fugir. Lembraram-se da mensagem. Quando ver de Jerusalém cercada. Saber que chegada a hora da desolação, eles fugiram. Só fugiram os cristãos. E os outros, incrédulos, disseram: Ah, eles não voltam mais. Não. Aí, quando começou o sábado, cercaram novamente. Aí começou a luta, começou a peleja. A, as pessoas começaram a passar fome, comeram o, as gramas, comeram folha de árvore, comeram as solas de sapato, comeram as crianças. Até as crianças. Comeram as crianças. Eles não tinham mais. As pessoas caíam nas ruas, doentes de fome. Os velhos ficavam dentro de casa sem ter ânimo para se levantar. Os jovens cambaleavam pelas ruas, doentes de fome. Os cadáveres apodreciam nas ruas. Os bichos comiam os cadáveres. A enfermidade, a, a, as epidemias começaram a surgir. O cerco levou dois anos. Isto aconteceu, a fome foi muito grande. As casas estavam entulhadas de cadáveres. A fome era tremenda, não havia ânimo nas pessoas. E os soldados estavam ali para não deixar ninguém fugir. É, professor, com certeza alguns tentaram escapar, tentaram fugir. E há registro do que ocorreu com esses que conseguiram escapar, conseguiram fugir? Há muito registro, professor. Na nossa obra a gente colocou alguns e um, alguns deles a gente mostra que quando um desses ainda no começo tentou fugir foi pego pelos soldados Isso. romanos. Alguns foram presos. Presos. E ele foi morto à espada. É, é como se chama? Estriparam, rasgaram seu ventre. E, eles, e alguns deles tinham engolido pedras preciosas, diamantes, rubis, esmeralda e no estômago, para depois lançar fora, e... aí, quando rasgaram ele, descobriram que ele estava engolindo pedras preciosas. Todos os judeus que eles pegavam: mulheres, crianças, moças, rapazes, velho ou homem, todos eles eram estripados. Exatamente, e em busca dessas pedras preciosas que alguns haviam engolido. Isto, e tem mais. Quando terminou a peleja, um milhão e cem mil judeus estavam mortos. Um milhão e cem mil. 97 e sete mil foram levados como cadáveres. E o pior, professor Givanildo, era que quando os romanos invadiam uma cidade, eles tudo que era precioso, móveis, ouro, prata, eles levavam. São despojos. Havia isto! Havia uma legião romana chamada Latrones, os Latrones. E este grupo de soldados, os Latrones, é que vinham depois que todos os soldados romanos arrebentavam, quebravam, queimavam, eles vinham catar riquezas. Uhum. Eles escavocaram no pé do muro. Todos os lugares dentro de Jerusalém, eles cataram, rasgaram as pessoas que estavam mortas dentro de Jerusalém para ver se tinha pedras preciosas, porque o trabalho dos latrones era buscar riquezas ou os despojos daqueles que eram vencidos, de onde vem a palavra ladrão. Uhum. O termo ladrão vem da palavra latrones, que vem surrupiar aquilo... Quando ninguém impede para eles serem tomados. Então se cumpriu se a profecia falada por Moisés e por Jesus. É, essa profecia, professor, ela está relacionada à profecia de Jesus quando entrou no templo e disse assim: "Eis que não ficará aqui pedra sobre pedra que não seja derribada, Sim, Está senhor. relacionada, né? Sim, senhor. Porque aí a, a história conta que literalmente depois que o templo foi incendiado Quebraram as pedras para retirarem o ouro que havia derretido, né? Possivelmente Senhor. esses latrones, assim, Sim. que entraram com esse objetivo. E tem uma coisa: a, a, quando Jesus desce o Monte das Oliveiras montado no jumento, ele diz uma coisa interessante, relembrando o que Moisés falou: Jerusalém que mata os profetas Isso. e apedreja os que a ti são enviados. são enviados. Aí, ele no meio, ele tem uma frase interessante: Ah! se vocês soubessem quem entra agora pelas vossas portas. Que coisa extraordinária. Jesus está dizendo, ah, se vocês soubessem quem está chegando, entrando pelas vossas portas. Aí ele chorando. professor Ivanildo, Jesus chorava copiosamente. Os escritores dizem que ele chorava copiosamente. E quando ele entra em Jerusalém, mas isto está encoberto aos vossos olhos por causa da falta da vossa fé no Messias, claro que eles rejeitaram. rejeitaram. Né? Professor, o que aconteceu com os judeus que escaparam? Né? É claro que milhares foram mortos, é, milhares foram presos, vendidos como escravos, como já foi dito, mas com certeza alguns escaparam, né? porque não houve a exterminação ou o extermínio do povo judeu. O que foi que ocorreu com eles? O que é que os historiadores dizem acerca dos judeus que conseguiram escapar dessa invasão estrangeira? Em Israel, ainda hoje, foi descoberto a fortaleza de Massada, que alguns chamam Masada, mas eu quero chamar Massada. Massada foi uma fortaleza que Herodes, o Grande, mandou construir. Olha aí a imagem. Isto. Eu tive o prazer de ir aí, viu? O senhor foi, <laughs> foi a Massada? É, Massada? Eu estive aí há 10 anos atrás, 11 anos mais ou menos. Os irmãos, os telespectadores que estão vendo, estão vendo que ele tem esse muro de lado, né? E tem esse muro que cerca, e no meio havia os cômodos. Herodes mandou fazer isso aí. Caso houvesse uma rebelião em Israel, Herodes corria para aí. Observe as encostas, o senhor Exato. deve ter visto isso. isso, né? Então, Eleazar, um dos que fomentaram a rebelião, ele correu para aí. Aí não havia subida. Uhum. Era uma escarpa, só podia subir uma pessoa por vez. E olhe, pessoas com nervos fortes. Sim, porque no alto tem uma coluna. Isso. Então, eles tinham uma espécie de elevador, com um cordas. O que eles, se era uma vaca, ou um bezerro, um bode, eles amarravam e puxavam como se estivesse puxando a água de uma cacimba. Certo. E subissem. Isso é 400 metros de altura. Uhum. Então, eles se alojaram aí. E a partir daí, eles começaram a descer com um grupo de, de, de rebeldes também e saquear as caravanas romanas, que iam agora, trafegavam de um lado para o outro. E Roma ficou sabendo que um grupo de rebeldes judeus, que havia escapado de Jerusalém... estava em Massada. Estavam em Massada. Então, o que foi que aconteceu? Mandaram as legiões romanas para ir. Para matar os judeus que estavam... Nessa região, nessa fortaleza natural, vamos dizer assim. Isto. Aí cercaram a fortaleza. Ninguém saía, nem entrava. E ninguém entrava. Só que esses soldados, melhor, esses rebeldes judeus que estavam na fortaleza de Massada, eles estavam bem preparados. Eles sabiam que os romanos iriam chegar. E comida e água que não faltava, porque Herodes mandou fazer reservatórios e a água da chuva enchia. E quando isto aconteceu, os soldados romanos lutaram para conquistar. Então, houve anos para fazer isso. Eles fizeram da seguinte maneira, conta a história, que eles começaram a jogar areia para chegar até Massada, fazer uma, uma rampa de areia endurecida com água, com algum tipo de coisa, e eles pegaram a catapulta, que era aquela coisa que derrubava os muros... Sim que tinha na frente um ariete com a cabeça de bode de metal, e quem empurrava essa catapulta até em cima era judeus. Para usaram, ju... usaram os próprios judeus para poder invadir essa fortaleza para matar os judeus que escaparam. Para matar os judeus. Então, os judeus não mata judeus. É. E eles conseguiram chegar. E bateram, bateram, bateram e arrebentaram e descobriram. Fizeram um, um, um buraco no muro de Massada. Mas os romanos, eles não saqueavam à noite. Principalmente quando o inimigo estava dominado. Então eles deixaram para o outro dia. E naquela noite, Eleazar juntou-se com mais de 900 pessoas e disseram: A gente não vai se entregar. A gente vai se suicidar, mas não entrega. Certo? Aí cada um matou a sua esposa e seu filho. Só sobraram os homens. E cada um. Mandou o outro matar. Só sobrou um no final que suicidou-se. Quando de manhã os romanos chegaram, que viram aquele monte de cadáveres, não ousaram pegar em nada. Isso Flávio José escreve. Uhum. Encontraram duas pessoas, ou foi, foram três, que encontraram, que contou a história. Por muitos anos, o cristianismo zombou dessa história. Por muitos anos, os historiadores zombou de Massada, até que os judeus descobriram e encontraram no topo de Massada, o senhor esteve lá, não foi? Sim. No topo de Massada encontraram ainda é, alimentos, tipo trigo, cevada, nos depósitos. E haviam armazenado. Isto. Depósito com mais de 1.800 anos estava lá. Restos e ainda havia águas da chuva que correram. Assim, a história de Massada passou a ser uma história verdadeira. Por isso, os soldados judeus, quando termina uh, o seu treinamento, ele diz: Massada nunca mais, nunca mais a gente se suicida. A história é vencer o inimigo. Muito bem, professor, é, estamos já chegando ao final, mas eu gostaria de saber ainda sobre essa revolta judaica de Barcoqueba. Que foi nesse período. É, o que, é que o senhor tem a falar dessa revolta de Barcoque? Depois que Jerusalém e Massada foram. É, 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 acabou a rebelião, é, Adriano, em 115, quis restaurar Jerusalém nos moldes greco-judaico, greco-romano. Mudar a, a, a linha da, da arquitetura de Jerusalém. E os judeus Sim. se revoltaram. Um tal de Barcoziba. Um descendente de Davi, da tribo de Judá, um ranessi, um príncipe, se revoltou e teve como, como a, a, a seu mentor é, Aquiva. E ele dizia: Akiva disse, Este aí é o, é o Messias. Então, Barcoziba juntou milhares de soldados judeus. E Akiva disse: Este aí é o Messias. E mudou o nome de Barcoziba para Barcoqueba, filho da estrela. Os judeus cristãos, que estava no grupo, desertaram. E Barcoque mandou matá-los. Mandou matá-los. E começou a guerra em 132 a 135. Em 133, Barcoque tinha vencido uma legião romana, se apossaram de Jerusalém, mandaram cunhar uma moeda, tá certo? Para festejar a conquista. E estavam 100% certos que iriam tomar Jerusalém da mão dos romanos e se armaram. Aí veio novamente as legiões romanas e destruíram as legiões judaicas. Então, Barcoque tinha dito, não preciso da ajuda de Deus, só não quero que ele ajude o inimigo. Então, os romanos mataram Barcoque e Baimbetá, pegaram aqui e esfolaram ele vivo, mataram 580 mil judeus, 580 mil, destruíram 985 cidades e vilas, queimando-as em rebelião. Porque os romanos, quando venciam a batalha, eles praticamente arrasavam com o que a pessoa tinha para arrasar seus bens e sua moral. Eles ficavam tão humilhados que não tinham mais força para resistir. E isso aconteceu. E os seguidores de Bacóqueba para mostrar que eram fiéis, cada um mandou cortar um pedaço do dedo e dizia. Sou fiel a Barcoqba. Ainda hoje tem pessoas, judeus, cujo nome ele tem Barcoqba no sobrenome. É. Eu tenho um amigo que estudou <laughs> conosco. Verdade. É. é professor, hum. é, há registro para onde. Os judeus escaparam, que permaneceram vivos, né? porque eles foram espalhados pelo mundo, então, com certeza, milhares conseguiram fugir, conseguiram escapar, até porque se eles retornaram em maio de 1948, se depois de 19 séculos eles voltaram para Jerusalém, é porque, de alguma forma, eles ainda estavam vivos. Há resíduo para qual país, para qual região eles conseguiram escapar? Professor Givanildo, muito dos judeus nas levas que o senhor falou no começo do programa. Sim. Nas levas para a Babilônia. Sim. Na leva para Nínive. Sim, sim. Na leva de Romano levaram. escaparam. Eles ficaram por lá. Não é? Quando. Isso só sabe, judeu onde entra, ele entra para ganhar dinheiro. Negocia Exato. tudo. Exato. Então, muitos deles ficaram lá e nunca voltaram. Exato. Muitos judeus jamais voltaram. Inclusive, no, nos tempos da Rainha Esté... É, havia uma, uma média de um milhão de judeus e voltaram apenas 50 mil para Jerusalém. Então tinha 950 mil mais ou menos lá na Pérsia. Né? Eu tenho feito pesquisa para saber em quantas nações do mundo atualmente há judeus. Entre 80 e 90 nações no mundo inteiro tem judeus. Desde aquela época, que nunca voltaram. Tá? Quando foi no cristianismo, foi que esses judeus começaram a voltar. A retornar. A retornar para Jerusalém. Muito bem, se você deseja maiores informações acerca desse importantíssimo assunto, que é histórico, mas também fundamentado nas profecias bíblicas, não deixe de adquirir o livro. É Jesus de Nazaré o Messias no capítulo de número 8, o professor Salo Soares aborda com muitos detalhes acerca dessas profecias e também trazendo à tona fatos históricos do que ocorreu com o povo judeu na ocasião da invasão romana no ano 70 da era cristã e essa dispersão onde milhares de judeus foram mortos. Nós vamos a um breve intervalo e voltaremos dentro de instantes onde nós estaremos respondendo perguntas Lendo mensagens e enviando saudações. Não desligue, nós voltamos já já. Estamos de volta com o programa instantes finais e esse é o momento de ler mensagens, de responder perguntas, tirar dúvidas e também de enviar saudações aos nossos queridos telespectadores. Eu quero mais uma vez agradecer a você que tem enriquecido o nosso programa, que tem enviado a sua mensagem, a sua dúvida, a sua pergunta, sua crítica, a sua opinião ou sugestão, saiba que a sua opinião é muito importante para nós. Vamos responder a primeira pergunta do nosso irmão Marcos Antônio de Recife. Queremos enviar saudações ao nosso querido irmão Marcos Antônio e agradecer por sua audiência. Ele diz assim: "A paz do Senhor Jesus Cristo, professores. Como a igreja é santa se somos pecadores? Como entender isso?" Professor Sávaro, vou pedir permissão para responder, né? Sim. Irmão Marcos Antônio, na verdade, o processo de santificação ele ocorre em três estágios distintos, né? Primeiro, no ato da fé, no ato da conversão, nós nos tornamos imediatamente santos ou santificados. Observe que coisa interessante. Paulo se dirige aos crentes de Corinto, na primeira epístola, capítulo 1, versículos 1 e 2, como santos, como santificados em Cristo, ou seja, no ato da fé, no ato da conversão, nós nos tornamos imediatamente santos pela ação do sangue de Jesus, do poder do sangue de Jesus e também do Espírito Santo. Mas há um processo também de santidade ou santificação progressiva, que é aquela do dia a dia, né? que nós vamos nos esforçando para sermos cada dia mais santos. Como diz Provérbios 4,18 que a vereda do justo é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais até ser dia perfeito. E o terceiro estágio, que é o ápice dessa santidade, ou santificação, que é o estágio final, dá-se ou através da morte ou do arrebatamento, quando nós não teremos mais a natureza caída ou pecaminosa, quando nós já estaremos é, na presença de Deus, na presença de Cristo, e aí estaremos livres, isentos de pecado, de tentação ou de natureza caída e pecaminosa. Então, a igreja de Cristo, a noiva do cordeiro, ela é santa, ela é pura, ela é imaculada, ela é irrepreensível. Agora, para nós, na nossa individualidade, apesar de termos sido santificados no ato da fé, precisamos diariamente nos manter limpos. E como é que nós nos mantemos limpos? Na nossa oração, sempre confessando os nossos pecados pedindo perdão a Deus pelas nossas falhas. Foi assim que Jesus ensinou, não é? Jesus disse que na nossa oração nós devemos dizer assim: perdoa-nos as nossas dívidas ou nossas ofensas, como nós perdoamos aos nossos devedores. Então, na nossa individualidade, somos seres imperfeitos, estamos cada dia mais buscando essa perfeição, essa santificação através da ação do sangue de Jesus, através da palavra de Deus, através da ação do Espírito Santo, que são agentes purificadores ou santificadores. Agora, na verdade, a noiva de Cristo, a esposa do Cordeiro, a igreja, ela é pura, ela é santa, ela é imaculada. Vamos ler uma mensagem Recebemos a mensagem da irmã Joseneide Barros, lá de Olinda. Queremos enviar saudações à nossa querida irmã Joseneide, aos queridos irmãos aí de Olinda. Ela diz assim, a paz do Senhor Jesus Cristo é maravilhoso entender e ter crescimento através dos ensinamentos escatológicos. Só gratidão aos professores Saulo e Givanildo. Deus abençoe grandemente o início de semana abençoado. A minha irmã Joseneide Obrigado por sua mensagem, que Deus continue lhe abençoando. Vamos à próxima pergunta. Arnaldo, lá de Prazeres, Jaboatão dos Guararapes. Queremos enviar saudações ao nosso querido irmão Arnaldo e aos queridos irmãos aí do bairro de Prazeres, aí em Jaboatão dos Guararapes. O irmão Arnaldo diz assim: irmão Saulo Soares, a paz do Senhor, porque Moisés não entrou na terra prometida que Deus mostrou a ele. Para o senhor, professor Saulo. É um conjunto de coisas, mas, mas é, é, o mais interessante que tenho, o ponto principal é que quando o povo no final lá em Moabe, ou melhor antes de chegar em Moabe, o povo teve sede e reclamou com Moisés. Moisés foi a Deus, Deus disse vá e fale à rocha para sair água e leve Arão com você poucas pessoas, professor Givanildo. Se esquece que Deus mandou levar Moisés levar Arão com ele. Aí a gente pergunta, por que foi que Deus mandou Moisés levar Arão com ele? Desde lá que ele foi para o Egito, Moisés não tinha pedido a Deus para levar Arão. Sim. Mas quem era Arão? Arão era aquele indivíduo pacato, manso, simples, a gente pode dizer que era uma água de chuchu bem Sim. calmo. O senhor, o, Arão, o senhor nunca vai ver Arão preocupado, perturbado, zangado com nada. Então, por isso que Deus mandou Moisés levar Arão. Como quem diz, leva um apaziguador com você. Porque Deus sabia que Moisés ia se irá. Iria fazer ao contrário do que Deus disse. Deus disse: fale a rocha. Moisés chegou lá e o povo Feio criticando fez ao contrário. Meteu o cajado na rocha. Quando meteu o cajado na rocha, a água saiu. O povo bebeu. Ai Deus agora, diz a Moisés. Essas foram as duas palavras. Como não me santificaste nas águas de Meribá, nem entrará na terra nem você e nem Arão. Por que Arão não devia entrar? Só observou que só pergunta por que Moisés não entrou? Sim, exato. Porque Arão não fez o seu papel de apaziguador. Arão era mais velho do que Moisés, oito anos. Era seu irmão mais velho, muito calmo. Poderia dizer: Moisés, você fique calmo. Deus mandou fazer assim, não se exaspere. Ele conhecia o irmão dele. Arão não fez o trabalho que certamente Deus esperava. Então, errou. E Moisés errou em ferir a rocha. Ele disse: Porque não me santificaste. É onde entra aquela mensagem que o senhor deu ainda agora: uhum. Santificação posicional e santificação progressiva. Oh, Mas o que é que Deus está dizendo? Moisés não santificou Deus? Como é que um homem pode santificar a Deus? É separar Deus dele. A zanga de Deus, a ira de Deus, não é a ira de Moisés. A ira de Deus é uma ira justa. Que ele deixa para um momento específico. Moisés zangou-se porque o povo reclamou. É como se Deus dissesse assim a ele: você é, fez com que o povo pensasse que eu era igual a você. Essa sua zanga, o povo pensou que era eu. Eu sou semelhante a você. Por isso, ao passar uma imagem daquilo que eu não sou e me desobedecer, você não vai entrar na Terra. Muito bem, respondendo a pergunta. Vamos ler mais uma mensagem? Marcos Batista, lá de Jardim de Deus. Eu quero enviar saudações ao nosso querido irmão Marcos Batista e aos queridos irmãos aí de Jardim de Deus. Ele diz: a paz do senhor professor Givildo e professor Saulo, o programa está uma benção. Amém. Deus abençoe, irmão Marcos. Obrigado por sua audiência e por sua mensagem. Vamos responder mais uma pergunta. Ana, lá de Sirinha, em Pernambuco, queremos enviar saudações à nossa querida irmã Ana, aos queridos irmãos aí de Sirinhaém, ao pastor Samuel Buquerque, toda a sua família e à igreja de forma geral. A irmã Ana diz assim, a paz do Senhor, irmãos, poderia me explicar se de fato a transformação da água em vinho nas bodas de Caná da Galileia realmente se tratou de um milagre ou de um sinal? Professor Saulo, eu acredito que as duas coisas, né? Tanto o milagre como o sinal. Por favor, explica, irmã. Muito bem, O um milagre porque transformou a água em vinho. Um sinal, porque Jesus, fa... os milagres que o Messias faria, lembra que quando ele disse a João, depois que João pergun... mandou os discípulos perguntarem, tu és aquele que haveria de vinho ou a gente espera o outro? Uhum. Aí, Jesus fez vários milagres. Isso. e Dizia João: O que viste e ouviste? Então, era um sinal que ele era o Messias, que ele era o enviado de Deus. Então, são duas coisas. As duas coisas. Inclusive, o próprio João, no capítulo 20, versículos 30 e 31, ele diz que Jesus operou muitos milagres que não estão escritos no livro. Estes, porém, foram escritos para que creias que Jesus é o Filho de Deus e, crendo, tenhas vida em seu nome. É. Ou seja, os milagres que João registrou serviam também para testificar que Jesus era o Messias esperado pelos judeus. Agora, como nós gostamos muito de ilustração, né? nós gostamos, eu, por exemplo, gosto muito de ilustração, porque a ilustração é como uma figura que a gente leva para a mente da pessoa. Sim. Eu gosto de lembrar, e às vezes converso com minha esposa, que essas, essas jarras cheias de água, Sim. certo? Que se foi transformada em vinho, são vasos. É como se fossem vasos, que água nem tem cheiro, nem tem gosto e nem tem cor, professor Sim. Givanildo. Sim. Então, são as promessas na sua vida, certo? Que nem tem cheiro, nem tem gosto e nem tem cor. Sim. Mas você sabe que está cheio dela. Sabe que ela está em você. Que elas estão em você. E quando essas promessas se transformam na, na bênção... Aí ela passa a ter gosto, a ter cheiro, cheiro e a ter, e a ter cor. cor. E é uma festa, é o vinho. Muito bem. Vamos ler mais uma mensagem? Presbítero Filemão Macedo, de Paracatu, Minas Gerais. Quero enviar saudações ao nosso querido presbítero Filemão Macedo, à sua família, aos queridos irmãos aí de Paracatu, no estado de Minas Gerais. Ele diz assim, a paz do Senhor, professores abençoados e todos os participantes deste programa. Deus abençoe, presbítero Filemão. obrigado por sua mensagem. Vamos responder mais uma pergunta. Moacir, lá de Lagoa do Carro, aqui em Pernambuco, queremos enviar saudações ao querido irmão Moacir, aos queridos irmãos lá da cidade de Lagoa do Carro. O irmão Moacir diz assim, a paz do Senhor. Uma pergunta ao professor Saulo. Se Deus sabe o dia de amanhã, então ele arquitetou tudo desde o início da criação até o sofrimento de muitas almas do inferno. Então, por que ele permitiu acontecer até o final de tudo? Foi tudo elaborado? Bem, professor, eu vou esperar que o senhor responda essa pergunta né, do irmão Moacir, mas eu já posso antecipar que Deus não arquitetou tudo, não planejou tudo. Né? Uma coisa é Deus ser onisciente e conhecer todas as coisas, outra coisa é Deus. Determinar, são coisas distintas. O que, é que a gente pode responder ao irmão Moacir? Todos nós sabemos que quando Deus fez o homem, o doutor de livre-arbítrio. Isso. E lhe deu uma mensagem. Ainda quando a cabeça dele, o coração dele, e a alma dele eram puros. puros. Não coma do fruto. Professor Giovannildo, numa mente pura, um, uma mente sã, um corpo sã, recebeu a mensagem: não coma. É para ser obedecido 100%. Uhum. O homem pecou. Isso não estava nos planos de Deus. Tanta prova que não estava no plano de Deus, porque Deus avisou a ele o que deveria fazer o que não deveria. Então não estava no plano de Deus. Mas Deus, como é onisciente, sabia o que era que ia acontecer. Mas a pergunta ainda tem uma, é mais anterior: por que Deus fez o homem? Deus fez o homem. Por, por um ato de bondade, para doar daquilo que ele tem a uma criatura. Ele poderia ter dado ao anjo, mas o homem deveria conquistar isso pela obediência. Os anjos conheciam a Deus de perto, o homem não. Então, eles teriam que conquistar isso que Deus daria a ele pela obediência, e isso não aconteceu. Então, com Deus, só são dois caminhos, certo? O Deus não tem esse caminho, você vai ou volta? Não. Você vai aqui. Ou vai aqui, por isso que Moisés disse, que Deus, esse que põe diante de ti dois caminhos. O caminho da obediência a Deus é cheio de promessas. E o caminho da desobediência a Deus é cheio de castigos. Mas ele avisou antes, obedeça quem tem juízo. Certo? Haja se quiser fazer o bem e se dá bem. Então Deus não tem nada a ver com isso. Isso é história de quê? De teólogos liberais uhum. de pessoas que gostam de historietas de romances o nosso Deus é sumamente perfeito quem conhece o caráter de Deus uhum. o ama tremendamente eu costumo também dizer professor Saulo baseado nesse nesse assunto que pelo fato de Deus ser onipotente mesmo sabendo que os anjos iriam pecar, que o homem iria pecar, mas isso não impede que ele venha agir, não é assim? Sim, senhor. Nós seres humanos, por exemplo, se nós formos comprar um, um veículo usado, seminovo, por exemplo, e digamos que o um mecânico diga, olha o motor, diga assim, olha, esse motor vai bater, a gente desiste de comprar o carro. Se nós vamos comprar uma casa e alguém diz assim, olha, essa rua aqui no inverno alaga, nós desistimos de comprar aquela casa, por quê? Porque nós não somos onipotentes. Como Deus é onipotente, mesmo ciente disso que parte dos anjos iriam cair e o homem iria cair também, isso não impediu dele agir, porque Deus já tinha um plano tanto de restauração, um plano de redenção, né? Assim, então Deus não perde o controle. Mas é bom lembrarmos isso que Deus não determinou, não arquitetou tudo isso. Deus não é o autor do mal. Né? Deus criou todas as coisas boas e perfeitas. Agora, sabendo que anjos e homens iriam cair, Deus provê um meio de escape para a redenção da humanidade através da fé em Cristo Jesus. Vamos ler a última mensagem do programa? Esdras, lá de Vila do Tenente, área 38, quero enviar saudações ao nosso irmão Esdras, aos queridos irmãos aí de Vila do Tenente, na área 38. Ele diz, boa noite, a paz do Senhor, Deus é fiel em, em vossas vidas aprendemos cada dia mais com o nosso professor Givanildo e professor Saulo, Saulo que Deus continue vos abençoando em nome de Jesus. Amém, irmão Esdras, que Deus abençoe o seu sua família, obrigado por sua mensagem por sua audiência. Professor Saulo Soares, já estamos chegando no final do programa, mais uma vez, em nome do nosso pastor, em nome da Rede Brasil de Comunicação, queremos agradecer a sua presença, a sua participação, que enriquece o nosso programa e deixar o seu livre aí à vontade para as suas considerações finais. Eu sou muito agradecido a Deus por poder externar aquilo que eu tenho aprendido e pesquisado durante esses quase 50 anos que voltei para a igreja é, com os irmãos. Eu sou muito agradecido por isso. Eu sempre desejei é, aprender para repassar e não guardar aquilo que eu tenho a impressão que eu creio que está correto. Professor Ivanildo, eu, eu acho da seguinte maneira, eu não sei se já disse aqui. Quando eu vou escrever algo, eu deixo lá, boto lá no computador. Eu não, eu não aceito aquilo logo como uma vez. Imediato. Não aceito. Eu vou raciocinar. Quando a, a, um algo parece meio complicado, eu raciocino e eu faço pergunta a mim. Eu me ponho lá como réu na berlinda e começo a fazer. Você disse isso, mas por quê? Você falou assim, por quê? Como é que você quis dizer isso? Eu faço isso. Quando eu vejo que eu posso responder todas essas perguntas, aí eu tenho 100% de certeza que eu posso estar certo. É assim que a gente trabalha, é assim que deve ser. E quando a gente não entende, primeiro repetindo isso, a gente faz com oração, claro. Certo? E perguntar aos nossos professores, esperar aquilo que o pastor ensina, para poder a gente repassar baseado naquilo que o pastor tem ensinado. Muito bem. É, queremos lembrar aos nossos queridos telespectadores que, caso você não tenha assistido às entrevistas anteriores, nós temos uma série de entrevistas com o professor Saulo Soares, estudando sobre Israel e a igreja Ontem, Hoje e Amanhã, e outra série de entrevistas falando sobre É Jesus de Nazaré o Messias provando à luz das escrituras que Jesus é o Messias esperado pelos judeus. Se Deus permitir no próximo encontro, nós daremos continuidade ao estudo do capítulo 8, que fala sobre o povo judeu depois da morte e ressurreição e a ascensão de Cristo. Hoje nós falamos, por exemplo, sobre a invasão romana, falamos sobre Massada, tem muita informação no livro, se você já adquiriu, você pode conferir no capítulo de número 8 e no próximo programa, daremos continuidade ao estudo do capítulo 8. Vamos estudar ainda sobre a Inquisição, vamos estudar sobre as Cruzadas e muitos fatos históricos que estão registrados nesse livro É Jesus de Nazaré o Messias. Até o próximo encontro, se Deus assim nos permitir a paz do Senhor Jesus. Não esqueça, nós estamos nos instantes finais.